Podemos facilmente comprar matérias-primas como destrose, maltodextrina, liga neutra, etc. Sim, em pequenas quantidades você encontra destrose e maltodextrina. Você encontra nessas lojas che vende material para che maglia, no? Come si fala? È di loja É, di. produtos naturais também. Sì, também. È ovviamente a un prezzo molto più caro, un prezzo normale. Isso perché normalmente, se no, a gente compra in grandi quantità in impresa che vende, a impresa con CNPJ, iscrizione statuale, pedido minimo, eccetera. Aí tem que comprar sacos de 25 quilos, pagará muito menos. Agora, respeito à liga neutra, gente, muita gente me pergunta sobre liga neutra. Faço um exemplo. Também essas farinhas se usa, que você encontra em produtos naturais, não? Essas lojas vendem produtos naturais, tipo goma xantana, goma guar, goma tara, se encontram em pequenas quantidades. Especialmente para quem não tem que trabalhar a nível profissional, não? Disse, oh, mas eu trabalho em casa, faço sorvete e vendo para amigos, parentes, uma coisa assim. Gente, você pode, sem problema, colocar pequenas quantidades, repito, de goma xantana, goma tara. Xantana, digamos, não muita quantidade, porque dá esse efeito puxento se usar muita quantidade, meio gramo por quilo, por exemplo. Goma tara já pode usar 2 gramas por quilo. Se faz as duas, 1,5 grama de goma tara e meio gramo de xantana, 2 gramas usando os dois. Ou seja, eu não me preocuparia muito com a liga neutra, que muita gente, repito, pergunta dessa liga neutra. Liga neutra parece que se liga neutra não podemos fazer sorvete, mas na verdade podemos, até sem liga neutra, especialmente se é um sorvete que eu faço e vendo. Por esempio, a livello professionale, io tengo una sorvetteria, preparo il mio sorvecci, da lì a poco io so che voglio vendere questo prodotto, non precisa né di liga neutra, perché il sorvecci non tem nenhum tempo di, come dice, di si destabilizzare, per esempio. Então, digamos che liga neutra è mais para chi conserva molto sorvecci, e poi l'importante è che abbiamo no, queste gomme. Una liga neutra, una buona liga neutra che tenga mais ou menos, perlomeno umas duas, três gomas diferenti, farinha e gomas diferenti, e se é liga neutra para creme che tenha un emulsificante, perché tem gordura e precisamos da emulsão. Mesmo che lembro che as proteínas che a gente coloca dentro do sorvete também desenvolve essa função.